be staring at you. So I'm crazy. Watch up in that bed for me. We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, flip locking with you.
To the bottom of the bottle, I'm in a every dollar probably when it I ain't liking it, babe. I don't fuck on days. I'm stuck in days. I've been stuck in for days. And at the clock another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. If I'm a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Calm down, make cool thoughts. Like jumping off of that rooftop. Hold my camera when I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, scandal, they killing me. Running my brain full of shame, I don't wanna lose. Salve, salve, meus amores! Como é que vocês estão, rapaziada? Minha galerinha preferida, vamos que vamos. Quarta-feira é dia de meter marcha nesse mercado. Dá um ok aí no chat se tá tranquilo o áudio, se tá tranquilo a música, se tá conseguindo me ouvir, se tá de boa. Dá um ok aí, galera, por favor. Dá aquela moralzinha aí pra nós. Coloca o ok aí no chat. Oi, Rose! Brigadão, Rose! Galera, coloca aí o estado onde vocês estão. Coloca o estado aí. Pra eu saber onde a gente tá chegando nesse Brasilzão. Coloca aí. E esse ouro, vai cair ou não vai, galera? Ó, topo duplo. Perdendo consolidação. Aí, a galerinha, ó. Rio de Janeiro. Rio Grande do Sul. Paraná, Mato Grosso. Minas Gerais. Paraná, São Paulo, chegando agora. Boa noite, Fabrício. Campos, Rio de Janeiro. Show de bola, galerinha. Será que tem alguém aqui? Nordeste? Aí, ó, Ceará. Cadê a rapaziada aí do Nordeste?
E vamos que vamos, galerinha! Pessoal, a gente vem de um grande movimento impulsionador no ouro, né? Olha que movimento, movimento fantástico de alta aí que o ouro teve. Saiu lá da casa dos 17,90 e está no 17,28. Lembrando que essa é uma região extremamente de interesse vendedor, tá? Ou seja, se a gente tem uma região de interesse predominante vendedor, teoricamente o preço de compra tende a ser absorvido para uma nova correção ou reversão de baixa, beleza? Tranquilo. Só que o preço ele pode continuar subindo. Resistências são quebradas e suportes são quebrados. Então o que é que acontece aqui? A minha primeira ideia é venda. Tá? No 28 eu sou vendedor. Mas eu tenho que saber que caso ele quebre o 28, ele vai estopar todo mundo que tá com uma carga gigante de stops aqui. Isso vai fazer com que o preço dispare, galera. Então, caso o preço ele consiga sim romper essa zona aqui que tem muitos stops, ele vai disparar, galera. E o primeiro alvo vai ser lá no 44, tá? Ó, lá no 44 ouro, beleza? Só que até então a gente tá vendedor porque é um movimento de topo duplo. Só que a gente não é adivinhos, a gente vai pelo rastro do preço. Então a gente tem que ir pra onde o preço tá indo. Aqui ele respeitou e caiu, ele pode repetir esse movimento. Então, acredito eu que se ele quebra essa faixa de preço aqui, que é o 25.90, ele tenda aí pelo menos no 22, que é esse acúmulo aqui, ó, que vai servir como suporte, beleza? Aí ele pode vir tentar de novo, corrigir e romper. Normalmente quando ele vem para rompimento, ele primeiro testa, corrige pouco, sem perder o fundo anterior, para o próximo ser um candle de ruptura, tá? Então tem que ficar ligado nesse movimento aí. Beleza, galerinha? Então vamos ficar de olho aí no ouro, lembrando que o movimento de volume começa agora no mercado, beleza? Teresina, Piauí, olha aí a galera chegando do Nordeste. Ayrton, fala Tecra. Fala TK Trader, você é o melhor. Pergunta como faz para ter sua mentoria. Fala Ayrton, beleza? Me chama aí na descrição, depois a gente bate um papo, beleza, meu amigo? E muito obrigado pelo elogio, a gente tá aqui pra crescer e somar sempre, beleza? E a galerinha aí do YouTube já vai deixando aí a paridade pra gente analisar, galera. Vamos que vamos! Vamos que eu tô empolgado hoje. Já ouvindo pra romper, galerinha. Segura! Santa Catarina, show, galerinha. Vamos lá, a primeira ideia do ouro já tá passada aí. Vamos começar a adentrar aqui no Forex. Pra quem tá chegando agora, a gente começa a fazer análise do Forex. Depois das 10h15 a gente começa a dar um foco maior em indexes aí, principalmente os asiáticos. Beleza, meus amores? Vamos que vamos. TK, hoje é sem um face cam. É, meu amigo, que eu tô nu, né? Que tá um calor da molesta. Aí eu não quero que vocês se apaixonem. Música.
Olha a vendazinha que eu passei hoje lá no grupo, galerinha. Lá no grupo gratuito, passei o S&P 500 fazendo aquele movimento de correção. Entrei aqui, ó, com a venda, primeiro alvo. Eu saí nessa esticada aqui, deixei 2 centavos aí pro Santo. Depois ele voltou, depois ele cravou todo o alvo, foi lá no suporte e depois recuou. Então quem tá no grupo pegou, né? Pelo menos viu a análise, né? Passei antes a possível entrada, tá? Então quem quiser participar aí do grupo, gratuito, o link tá aí no chat, beleza? Passei essa entrada do S&P, a qual eu peguei também, tá? Postei lá nos stories, depois a operação. GBPUSD, galera, deu essa primeira entrada de ontem, na sala fechada, né? Eu passei essa análise aqui, ó. Ele cravou o primeiro e o segundo alvo. O que é que ele fez? Movimento de volta, perdeu a LTA, voltou aqui, ó. Tudo indica que o GBP quebrando essa faixa de preço que é do 38.500, ele vai vir testar de novo 38.000. Então já fica esperto. Quando o preço ele cai, ele rompe já numa pernada dessa, eu não entro. O que é que eu vou esperar, meus amores? É que... barra ignorada, beleza? Fechado? Então presta atenção aí no GBPUSD, beleza? Galera, quem lembra, quem tava aí na live, quero saber se vocês lembram, quem tava aí na live de segunda-feira que eu passei essa análise do USD JPY no diário? Coloca aí pra mim, no chat, quem tava... segunda-feira na live do SDJPY, galera, que eu disse o seguinte: o Jeff, que é um grande, acompanha muito aí nosso trabalho, disse que tava pensando em comprar, né? E eu falei que o preço chegando no nível de 110.600, que era o nível da região de 50 da Fibonacci, em confluência com o suporte, tenderia a dar uma pancada para baixo. E olha que padrão magnífico de engolfo de baixa, galera. Ou seja, tudo indica que o SDJPY ele venha a buscar a faixa de preço aí do 108.500. Consequência disso, ele tende a desvalorizar em relação ao real. Então, caso confirme essa análise, o SD tende a desvalorizar perante o real. Isso é bom para quem vai depositar fora. Fechado? Galera da sala, tá tudo de boa aí? Luiz, muta aí teu microfone, Luiz, que tá dando eco. Então, galera, análise aí bem top pra vocês. Galera aí que gosta mais de position, essa análise tá aí na live de segunda-feira. Depois, quem quiser pegar pra estudo, tá na live de segunda-feira, beleza? Isso aqui foi uma position no diário no SDJPY. Fala, Del! Valeu pela presença, meu parceiro. Vamos que vamos! Araxá! Aí sim, hein, Jean? Top! Fala, David. Boa noite, meu parceiro. Chama no like, vem que vem. Alan, eu peguei essa venda aí. Ainda estou vendido. Top, Alan, top. O preço, ele possa sim corrigir um pouco, porque foi uma grande barra de ignição. Mas a tendência é que, no mínimo, o SD vem aí no 109.600. E se romper, papai, é caixa, é lá embaixo, hein? Fala, Decax, meu parceiro. Vamos que vamos, galerinha. GBPJPY M5, vamos começar as análises aqui do Forex. Outra análise aí, galera, ó, GBPJPY perdeu a LTA vindo de topo, caixa, pai. E agora, onde é que ele tá? 152, ele vai tender a buscar o 152 puro, né, que é essa faixa de preço mais aqui embaixo, tá? Então, pra vender, galera, não vale a pena vender o GBP JPY, nem M15, nem M5. Lógico, se eu olhar aqui em M5, ele pode estar deixando algum padrão,
bora ver. Ó, o GBPJPY, ele deixou um padrão de barra ignorada, e daria pra pegar, porque olha o tamanho do stop, uma barrinha. Daria pra pegar com o alvo no 52, a grande chance dele bater aqui no 52 e fazer isso aqui, galera, ó. Então fique esperto aí que o GBPJPY, eu vou deixar aqui em M15, tá? Mas é, tem grande chance de o GBPJPY batendo nessa faixa do 152 ele repicar. Vamos ver se vai acontecer isso. Então, pra quem pegou a barra ignorada, show. Pra quem tá pensando em vender agora, não vale a pena. Espera. Espera ele fazer o pullback de baixa ou deixar algum padrão de alta pra pegar uma compra pra buscar tentar o 152.600, beleza? E estoura esse like aí, galera. Estoura esse like. Quebra esse like. Mete a cadeira no like. Charles, só novo no canal, tamo junto. Valeu, Charles, vamos pra cima e bem-vindo aí ao canal. Se possível, quem é novato aí, se inscreva, porque toda segunda e quarta a gente tá aqui ao vivo e ativa o sininho pra quando eu postar conteúdo ser notificado. Lembrando que eu tenho várias playlists pra iniciante aí, bem interessante. Quem quiser participar do terceiro grupo que eu acabei de abrir vagas, gratuito, o link tá aí abaixo, passa a entrada, passa análise, dou suporte, tá? Os outros grupos já fecharam, já encerraram. Já tá lotado de gente, então acabei de criar esse terceiro, então aproveita, porque é conteúdo, é análise, é muito top, a galera se ajuda, beleza? Quem quiser aí me seguir no Instagram, corre que eu posto muito conteúdo foda lá, tá galera? No Instagram tem muito conteúdo top, vamos lá. É, faz uma análise no AldJPY, Nilson. Boa noite meu amigo, vamos pra cima. É... eu vou puxar aqui o AldJPY, depois o GBPJPY do nosso amigo André aí. Aí eu puxo pra o JP, beleza, Alan? E depois eu desço pro SD. Fala lá, S, meu parceiro, vamos pro game, vamos que vamos. Então fica ligado aí no GBP, galerinha. Então bora lá. AldJPY. Galera, toda vez que vocês forem operar, olhem se tem volume na paridade. Olhem embaixo se tá tendo volume, tá? Eu tô vendo muita gente operando sessão errada. Ó, galera. Deixa eu limpar isso aqui. Às vezes eu vou operando, fazendo estudo, aí vai sujando o gráfico. Isso. Ó, galera, se liga só aqui no AldJPY no M15, beleza? Qual é a relação aqui? Lembrando que para iniciante eu recomendo demais vocês começarem pelo Forex, tá, galera? É muito mais tranquilo de fazer dinheiro aqui, tá bom? Vamos lá. Qual é o nível de preço que ele tá? 82.139, correto? Correto. Então, eu sei que essa faixa de preço aqui é região de suporte, galera. Então, não posso vender aí, porque, primeiro, o preço ele já tá vindo esticado. Então, isso já é um indício de meter o pé no freio. E o outro é que a gente tá numa região de suporte, galerinha. Então, aqui no AUD, eu tô vendo que eu tenho uma faixa de suporte aqui bem defendida e eu tenho uma faixa de topo aqui identificada. Então, com isso aqui, eu tenho um canal, beleza? Tem um canal tranquilo aqui. Isso aqui a gente tá fazendo um mapeamento no gráfico, beleza? Tranquilo.
Então eu sei, galera, que eu também tenho uma LTB. E eu sei que se eu perco essa LTB, eu perdi o objetivo principal dos vendedores. Porque os vendedores, eles vão estar pensando em vender próximos à LTB. Começa a entrar o raciocínio do preço, tá? Então eu sei que é o seguinte, cara. Se aparecer algum padrão de alta aqui, ó, eu posso estar tentando arriscar uma compra de suporte, tá? Com o primeiro alvo sendo minha LTB. E caso ele perca a LTB e faça pullback, onde vai ser meu alvo? Aqui, ó, galerinha. Topo anterior. Tá? Então, esse é o mapeamento gráfico que a gente tem que tomar. E aí, a gente coloca isso na nossa caixa de ferramentas. E para onde o preço for, a gente tem bala na agulha para executar a operação. Mas, no momento, eu não vendo e não compro. Tá? Eu espero. Beleza? Então, ficar ciente disso. Caso ele bata aqui, volte na LTB, dê um candle de barra de força para baixo, né? Aí sim, dependendo do tamanho do candle, você pode vender aqui, porque seu stop fica pequeno. Mas o ideal seria quando o preço ele viesse batendo e identificado aqui na LTB, ele desse um candle e após a ruptura desse suporte você entrar, porque aí você não vai ter mais bloqueio gráfico, você vai ter mais fluidez do preço. Então tudo isso é mapeamento gráfico, beleza? E se você quer aprender aí a tá tendo essa noção gráfica, me sigam no Instagram e entrem para o grupo gratuito, meus amores. Eu sempre vou estar dando uma orientaçãozinha aí para a galera iniciante, beleza? A André, beleza, André? Valeu, mano, valeu, Nilson. Alan, show. Nau, boa noite, TK, bons trades. Valeu, Nau, tamo junto, like confirmado, valeu. Eu amo a galera que já chega dando aquela voadora no like. Eu sei que esses aí são os fiéis, velho. Daí são os fiéis, não são amantes. São fiéis isso aí. Vamos que vamos. Vamos passar para a próxima paridade aqui. GBP, JPY. André Silva disse que tá vendido no GBP, JPY. Tá? GBP, JPY. Então, André, eu acho uma venda ruim. Por quê? Porque nesse momento eu tô na região de suporte. E o preço está esticado. Então tem grande chance de bater lá e voltar, né? Eu não sei se quando você falou foi antes de eu já ter feito essa ideia aqui para você, né? Então assim, daria só para ter pego se fosse no M5 a barra ignorada, que foi essa barra aqui, tá? Mas eu ficaria com receio de vender agora, tá? Eu não ficaria vendido não, porque a chance dele bater aqui e voltar é grande, beleza? Então ficar esperto aí. Quem pegou a barra ignorada, show de bola. Não quer dizer que não vá romper, galera. Ó, entenda. Não é que o preço não vai romper. Até porque se fosse assim, se eu dissesse um negócio e sempre fosse, ninguém levava stop. A questão é que a gente tem que ir pelos detalhes. Porque são esses detalhes que fazem a diferença no longo prazo. Se for pra eu vender, eu vou vender aqui? Claro que não. Se eu quero vender, eu vou vender no rompimento dessa consolidação aqui. Então, poderia ter pensado aqui pro alvo aqui. Agora, vender agora não. Agora, se ele vendeu lá em cima na barra ignorada, no M5, show de bola. Então, tem que ter essa ideia, galera. Não é que não vai dar certo. Tem gente que vende no suporte com aquela técnica lá e dá certo. Mas a maioria das vezes não vai dar. E você vai ter que trabalhar cenários mais fáceis para vocês. Vocês vão estar querendo buscar algo que é muito mais difícil de acontecer ou algo que é mais fácil acontecer. No que é mais fácil, entendeu? Ah, entendi, André. Show, scalpzinho. Já era. Beleza. Então fica ligado aí que tem grande chance dele bater aí no 52 e voltar, galera. Vamos fazer agora análises aí. O Wellington falou, SDJPY M15 é venda? Cara, é o seguinte, pela barra de ignição aqui, galera, pra mim o SD derrete. Só que, como a barra foi grande, possa ser sim que ele volte um pouquinho pra corrigir, fazendo aquele pullback de barra. Mas, acredito eu, seriamente, que é caixa aí pro USD, tá? Então, acredito que ele volte e venha testar pelo menos aqui, que é o 109.656,
Aí sim, quando ele bater aqui, se ele romper, ele vai lá embaixo. Se ele não romper, ele volta pra fazer o pullback na 50 pra depois tentar ir lá embaixo. Entendeu? Então fiquem preparados aí que pode ser um bom momento aí pra quem quer comprar dólar, tá? Olha aí, galera, o Shao rompeu, ó, rompeu e já tá formando o quê, galerinha? Minha barra, né, preferida. Se passar aqui, forma o quê? Barra ignorada, galerinha. E aí, ó, é caixa, pai. Tá, então quem pegou a entrada aí, ó, já tá com risco no 0x0, já tirou o risco aí, quem entrou aqui no rompimento. Tá? Tira o risco. Beleza, se voltar, ele vai fazer o pullback. Beleza, voltou, fez pullback, deu candle de baixa, entra de novo. Beleza? Se perder a mínima da barra, continuidade de movimento. E o alvo que eu vou tentar buscar, galera? Essa faixa todinha aqui é de suporte, galera. É uma faixa de bloqueio. Mas eu acredito que pelo menos aqui o 1823.76 seja uma região interessante para você, dependendo de como o preço chegar aí. Você sair. Se for numa esticada, eu sairia. Se não for, se for formando base, se for fazendo estrutura, eu pegaria com alvo aqui mais embaixo no 1822. Aí vai entrar a ideia do price action para você ter o filtro. Beleza, Everson? Boa noite, Ramon! Galera, quem gosta de design para Instagram, quem quer crescer o Instagram aí, quem quer fazer uns posts bacana, o Ramon Davidson é o cara, galera. Qualquer coisa, quiser o contato dele, pode me chamar lá no Instagram, tá? TK Trader, que eu passo o contato dele. Gente boa demais, tá? Quiser deixar o Instagram, Ramon, deixa aí o Instagram pra rapaziada. Todos os posts lá do meu Instagram, galera, aqueles designs de gráfico que ajudam demais vocês aí em padrões de entrada e tal. Tudo quem faz é o Ramon. O cara é fera, velho. Fala, campo! Boa noite, véi. Vamos pra cima. Será que vai romper, galerinho? Tchau! Ó, galera, S&P 500, galera. Ó, rompimento agora, ó. Qual é o alvo do S&P, galera, ó? R$43,63,50. Então fica ligado aí no S&P, tá? Fala, Top Trader. Boa noite, você opera minutos? Cara, eu operei muitos anos da minha vida, mas vai fazer, acho que uns 3 meses que eu não entro no minutos. Tem até uma grana na corretora lá que eu acabei comprando mais ações. Então faz um tempinho que eu não opero mini índice, cara. Meu foco tá mais aqui no internacional, beleza? Aí, galera, o Ramon deixou o Instagram dele aí, ó. Ramon Davidson, beleza? Segue ele lá, quem quiser design aí pra crescer Instagram, loja e tal, o cara é fera. Top Trader, por que os mercados aí de fora é tão lento? Na verdade, não é que é lento. Você tem que sempre analisar o tempo gráfico que tem em operação. Se você está comparando mini índice, que é o caso aí que você falou, você provavelmente opera mini índice em tempos curtos. E também são index. Então tem coisas muito diferentes, entendeu? É outro naipe aí a pegada. Tá? Se eu colocar aqui o HK50, ele é igual praticamente ao mini índice. Você vai ver que ele é muito rápido.
Então você tem que comparar índice com índice, entendeu? Já já a gente vai operar o HK, que ele é quase igual ao mini índice. O bom do mercado internacional é que ele tem uma infinidade de coisas. Você pode operar, você pode operar index, ações americanas, você pode operar tanta coisa. E lá vem o S&P, galera. Meteu marcha, hein? Galera, lembrando que hoje tem muita notícia na China, galera. Quem tem medo de stop, cuidado, porque hoje vai ser pancada, viu? HK50, JP225, China 50, S&P 500, o S30, tem vários indexes. Tem o German, tem vários, velho. Galera, JP225, como é que tá o JP225? O JP225. Vamos de JP225. Ó, o JP225 meteu marcha, né, ó. Fez a barrinha ignorada, ó. Fez um candle de engolfo dessa faixa de preço, depois ele deixou o quê? Barra ignorada. Então, galera, ó a queda prevista aí, galera, pro JP. Alvo é o 28.148, lógico, isso aqui é um alvo mais agressivo, mas dentro dessa tendência dá pra trabalhar vendas aqui buscando o 28.148, beleza? Ficar esperto aqui, ó. Objetivo no JP. Cara, eu só uso a de 200, velho. Média de 200. PK, qual corretora você opera? Opera na Modal. Opero na Modal e pensei em operar Forex. O meu medo é quando for fazer saque e pagar altas taxas. Campos, não paga, velho. Não paga. Tanto pra depósito via boleto como saque pra conta bancária, você paga muito pouca taxa, velho. E dá pra fazer isso direto na corretora, tá? A corretora que eu uso é essa daí que eu vou deixar no chat aí pra você, beleza? Depois entra pra o grupo e pergunta lá que eu vou mandar a playlist de Forex pra iniciante, todo um passo a passo, que é um mini curso, tá? Quem quiser, galera, aí, ó, o mini curso de Forex pra iniciante, entra aí no grupo, que é o terceiro grupo que eu criei, tá? Os outros já estão lotados. Entra nesse grupo aí, que eu coloquei o link no chat, que eu vou mandar a playlist pra vocês, beleza? Olha aí o GBP USD, que meteu marcha, papai! Galera, primeiro alvo do GBP é esse suporte, que é o 38.364. Como ele vem numa pernada só, tem grande chance dele fazer o pullback, ó. Se ele fizer o pullback, galera, e deixar um candle de baixo aqui, ó, pode vender, porque ele vai tentar buscar o 38 lá embaixo. Então fica esperto aí, Ramon. Fala, Marcos, boa noite.
Euro SD, vamos lá. Como vocês sabem, né, galera? Quando o dólar em relação ao iene, o SDJPY cai, o euro sobe, né? Então, eu acredito que o euro esteja fazendo esse movimento. Tá? Seria melhor se o euro conseguisse voltar aqui, galera, ó, nessa faixa de preço, que seria uma confluência da média com a região da Fibonacci. Aí seria uma excelente compra para pegar buscando o alvo do 18.500. Então, mas fique esperto, galera, porque ele também pode fazer o seguinte: se ele quebrar topo, ele vai de cara aqui no 18.500. Mas o ideal seria se ele corrigisse aqui na média para fazer aquele pullback de média. Aí seria top, porque a entrada seria com stop curto e alvo longo, tá? Junião! Boa noite, Breno. Estou na sala fechada, mas passei só para deixar aquele like maroto. Valeu, Júnior. Muito obrigado, meus alunos aí da sala fechada. Sou aluno top, galera. Eu agradeço a Deus por todos que foram colocados aí no meu caminho. E espero estar contribuindo de alguma forma aí com vocês, tá bom? Muito obrigado a todo mundo aí da sala fechada. Vocês são 10, galera. Beleza, Decax? Tamo junto. Fala, Kadoshi, valeu pelo like, meu amigo. Tamo junto e valeu sempre pela presença aí, pela participação grande. Tamo junto sempre, hein? Vamos que vamos. Ó, galera, S&P, ó, normal, pernada de projeção, correção, pernada de projeção. Vamos ver se ele vai tentar vir buscar o 4363, né? Ó, galera, o ouro armou, né? Fez um fundo mais baixo. Então aqui, ó, eu já consigo fazer o quê? Traçamento de um canal, ó. Então, tem grande chance de o ouro vir quebrar essa mínima para tentar buscar aqui embaixo. Ou voltar aqui no topo para fazer um pullback de baixa, que é a linha a LTB. Então, até então, ele ainda está em movimento de baixa, que é o movimento corretivo de toda essa pernada de projeção aqui que veio na região de topo, tá? Então ficar esperto.
Galera que tá chegando agora, galera, ó, terceiro grupo aí criado, tá? Vou mandar a playlist lá, Forex pra iniciante no grupo. Então, quem ainda não tá no grupo, já aproveita pra entrar, papai. E quem tá no lucro aí do ouro, levanta a mão. Vamos ver se ele consegue armar mais uma barrinha, hein? Se ele conseguir passar, ele vem em caixa. Tá a mão não, porque a última vez que a gente tentou levantar a mão, tu ameaçou a jogar o apagador na gente. Né? Eu tô até com o apagador aqui. E vem que vem pra barra ignorada! Boa noite, meu amigo Joaquim, tudo bom? Vamos que vamos. Galera, lembrando, 10h30 tem uma porrada de notícia aí na China. Então o mercado vai ficar muito volátil, o mercado aí da sessão asiática, tá? Então cuidado em violinada. Vai ser pra cima e pra baixo. Ó, galera, JP225 fazendo pullback de baixa, tá? Normal. Normal, tá? Ellington, tô vendido no chão no primeiro rompimento. É isso aí, top. O Nikkei perdendo fundo, continuidade de movimento de baixa. Lembrando que o objetivo final mais agressivo é lá no 2850. Vamos ver se ele consegue chegar lá, né? GBP/USD, ó, já tá respeitando aquele suporte. Olha aí, galera, o que é que eu falei do GBP/JPY? O que é que eu falei? Olha aí como respeitou a região lá. Forex é top. Agora, claro, se ele passa aqui, ó, é barra ignorada. Aí dá pra vender pra buscar os 151.500 ou 2 pra 1 da barra, tá? Então fica esperto aí. Olha a pancada do chão, papai. Vem que vem, meus amores. Vem que vem. Ele tá no meio do canal de baixo, então tem espaço sim pra ele vir aqui pra baixo. Lembrando que tá começando a entrar volume, então fiquem espertos aí, tá? E vem que vem. Now. TK, explica aí pra galera o que é barra ignorada. Barra ignorada, velho, é uma barra que é como o nome já diz, ela foi ignorada. Se a tendência é de baixa, vai aparecer uma barra de compra e aí você entra quando a próxima barra a favor da tendência de baixa romper a mínima dela. Da mesma forma é pra compra. O preço tá subindo, aparece um candle de venda. Você vai esperar que o próximo candle rompa a máxima dessa barra para você comprar e automaticamente o stop fica na ponta contrária, tá? Eu vou trazer um vídeo só falando sobre isso. Fala, Jair. Boa noite, mano. Tamo junto. Valeu aí pelo like. Valeu pela presença. E é nóis. Olha o volume, galera. Como tá brabo já. Tá ligado? Ó, já chegou a pagar 180 pontos, hein? Eu ainda acredito que ele ainda vem aqui, ó. Tô acreditando que ele vem aqui, tá? Ó o S&P formando outra barra aí, ó. Fechou a barra lá, é caixa lá no 4363, tá? Ele pode voltar a fazer um pullback aqui, ó. Mas até então o objetivo do S&P 500 é o 63.
Ó, galera, o Cade lá, ó, perdeu o suporte, depois ele voltou, depois perdeu e ó a pancada. Primeiro suporte rompido. A ideia é que o Cade vá lá no 87500, tá? Quando bater aqui no 87500, galera, começa a buscar aí por posições de compra. Fica esperando um padrão de alta, tá? Ó, galera, o Euro AUD em H1. Deixa eu tirar isso aqui. Euro AUD H1 acabou de confirmar na Fibo de 50, galera, ó. E tá quebrando essa LTB aqui, tá? Então, claramente aí, ó, o preço, deixando uma barra ignorada aqui, aí perdendo 58.400, dá pra arriscar uma compra. O stop automaticamente fica aqui no 58.080. E o primeiro alvo para tirar o risco é no 58.777. Passou daqui, galera, ele vai buscar o 59.626, tá bom? Olha aí, o Shao voltou para fazer o quê? Tudo indica que seja um pullback, tá? Tudo indica que seja um pullback. Vamos ver se ele vai vir derretendo já. No Shao, galera, eu só tô pensando em venda, tá? Não tô pensando em compra, porque tem uma resistência muito forte aqui. Então tudo indica que seja um pullback pra queda. Olha o S&P vindo aí, ó. Pode sim, Rafa. Na verdade, pode não. Provavelmente vai. Ó, tem notícia de 10h30 no AUD, tá? Depois começa na China de 10h30, depois tem China de 11h. É muita notícia, galera. Vai ser um período bem conturbado aí, com alta liquidez, tá? E grande volatilidade no mercado. Então, quem ainda é iniciante, aconselho a nem operar botão, tá? Nath, Euro JPY pro M15. Vamos ver. Ó, galera, aquela entradinha lá do Euro JPY da live de segunda-feira. Quem lembra que eu falei, ó, galera, eu tô pensando em vender quando perder esse fundo. Se ele romper, ampliar o movimento na região de suporte rompido, que é aqui de trás, e fizer o pullback, eu vou comprar. Mas, ó, ele foi, voltou, perdeu o fundo, ó, e derreteu. Aí esse era o primeiro alvo e esse era o segundo. Já tá indo no segundo, né? Essa análise aí foi de segunda-feira, tá? O que é que acontece aqui? Ele tá deixando o padrão de barra ignorada, tá? Se ele perder a mínima. Só que eu não entraria, galera, aqui, porque o risco vai ficar de 150 pontos e o alvo já vai dar 140 pontos. Então o risco-retorno não fica legal pra mim. Mas quem quiser operar, pode vender na perda da mínima. O stop vai ficar aqui na máxima. E o primeiro alvo vai ser aqui no 29.800, tá bom, Nath?
Galera, valeu, Samurai, pelo feedback. Galera, coloquem aí no chat como é que tá a questão da minha voz pra música que vocês estão ouvindo. Tá muito alta a música, como é? Coloquem aí no chat, por favor. Samurai disse que a música está desproporcional com a voz, tá? Coloquem aí pra mim, que eu tô sem retorno. Não, só vou lá pro YouTube. É do YouTube mesmo. Ó, Samurai, o pessoal tá dizendo que tá bom. Possa ser alguma coisa aí na sua conexão, tá bom? Ó, galera, ouro rompeu, né? E por isso que a gente tem que esperar o quê? Identificação do preço, né? Aqui teria que fechar o candle vermelho, como eu havia falado, pra identificar a região. Mas acontece isso aqui, ó, galera, ó. Ele corrigiu no 50%, então é até normal ele bater no 50% e repicar, só que ele ganhou muita força. Vamos ver, eu acho difícil ele romper essa resistência agora, tá? Acho difícil ele romper, mas vamos ver. Eu acredito ainda nessa queda aqui, ó. Vamos ver se ele vai segurar nessa resistência aqui, ó. Essa zona é de urso, tá? Ó, o JP tá indo, hein, galera. Outra, ó, rompeu o fundo, tá indo embora, hein. Já vai abrir HK. Se o ouro hoje vai ter muita volatilidade, o HK também, né? Homem, com essas notícias aí que vai ter do China, vai dar volatilidade em tudo. O ouro não quer nem olhar pra trás, o desgramado, imagina que é platina. Isso aí, vascaína, tô vendo o jogo do Flamengo, tá um azar do Flamengo. Cadeira não, hein.
Eu tô vendo jogo do Shaw aqui. Vai indo pra cima igual salário de político. Só sobe no S&P, essa porra não. Só sobe sem correção, né? Salário de político. Os caras votam o salário deles, aí é muito bom, né? Olha, falar em político, tem uma boa notícia pra vocês. Hein? Passei no posto de gasolina hoje, o pessoal falou que mês que vem combustível aumenta de novo. Hein? Opa, top. Valeu, ó. Vamos pra Venezuela agora pra ver se dá pra chegar. Já aumentou 50% esse ano. Estamos no meio do ano. Se continuar nesse ritmo, vai chegar 100% no final do ano, né? Bom demais. Já bater 100%, a galera faz fila. É igual o pessoal que gosta de comprar Bitcoin, né? Natália, Breno, você costuma operar quando tem notícia ou prefere ficar observando? Eu prefiro ficar de fora, Natália. Aldeu SD. Alguém tá no JP, galera? O Aldeu SD também, galera. Ó, quebrou essa zona. Ó, eu passei a venda no Aldeu SD hoje lá no grupo também, tá? Eu passei essa venda aí no grupo gratuito, tá? O primeiro alvo era aqui, ó, tá? Ele rompeu, foi lá, voltou. Passei essa venda no AUD. E caso ele quebre essa região, ele vai vir buscar o suporte aqui de baixo, tá? Só que pra isso, pra eu entrar, eu vou esperar ou ele fechar um candle verde e operar vendido na perda da mínima, ou se ele romper um pouco mais e fizer um pullback de baixo, tá? Porque entrasse vendido num esticamento desse... É quase um tiro no pé, tá? Então tem que ficar ligado. É bater palma pra maluco dançar, né? Exatamente. Eu fiz isso uma vez, deu certo, mas fiz isso outra vez, mas levei uma cepoada que nunca mais eu fiz. É, isso, quem gosta de rompimento de fundo e rompimento de topo é Zacarias. Ó, galera, grupo gratuito aí onde eu mando análise lá, ó. Tá no chat, tá? Quem tá chegando agora e tal. Entra lá no grupo, é o terceiro grupo aí. Pra acompanhamento, análise, passa umas dicas maneiras lá. Neto, agradece os governadores. É isso aí. Aqui no Rio, aí, ó, tá no, Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul tá 6,5. Caraca. Galera, será que ele vai vir para fazer o topo triplo? A ideia aqui é que ele bata, venha, nem que seja para corrigir o pullback nessa LTB para vir romper, né, galera? É. Fala isso pro Shaw, que ele não tá querendo não, hein? Ele tá desobediente. Mas ele tá dentro desse range aqui, né? Entre topo e fundo. Ele foi no topo, ainda não foi no fundo, vamos ver. Depois de uma surpresa dessa, cadê coragem pra vender? Fala daí, meu parceiro. Vamos que vamos. Joga o apagador na tela. Joga o apagador. Tá merecendo. Gastar apagador com força. Ó, galera, o S&P tá indo lá no 63, tá? Ó, quem pegou a vendinha aqui já tá no lucro também. Tá indo lá no 63. Já tá dando mais de 2 pra 1 aí. Consequentemente, ele vai puxar o HK para baixo, tá? Vamos olhar aqui o HK. Olha aí, ó. Já abri em gap de baixa, depois veio esse de alta. E aqui é o M2, tá? Ó, vamos ver quanto é que tá aqui de stop. Tá dando uma barra aí de 50 pontos, tá? Ó, galera. A ideia é que quando ele fecha positivo, quando o gap é de mais de 100 pontos, é que ele venha fechar. Como o gap foi pequeno, eu vou esperar o preço vir aqui, ó. Ou fizer a estrutura de baixa pra eu vender. Então, se o preço vir no 27,784, eu sou vendedor, tá?
Lembrando, galera, que tem notícia, galera. Hoje tá perigoso, tá? Muita notícia não é pouca, não. Então, cuidado nas violinadas aí, tá? E gap doido, hein? Se o Shaw romper, eu vou esperar o pullback. É. Ó, galera, o JP tá indo embora, né? JP tá indo embora. Show de bola. Vamos ver. Se ele vai conseguir, se ele vai ter bala na agulha pra vir no 150 aqui embaixo. Aí, ó. Vamos ver se ele vai... Ó, entrar comprado aqui, galera, não vale a pena, tá? João Vitor, como é que é o nome da corretora? Boa noite. Boa noite, João. Bem-vindo. Aqui eu utilizo a Think Markets, tá? Se você quiser aí fazer seu cadastro na corretora, por esse link aí, tu consegue abrir a conta Think Zero, que é a mais top, com redução de taxa. E o valor dela de depósito é a partir de R$50, 10 dólares, tá? Então, quiser abrir conta aí, quiser entrar no grupo do WhatsApp também, o grupo tá aí no chat, que eu vou postar uma playlist para iniciante lá. Quando finalizar aqui a live, eu vou postar uma playlist para iniciante nesse grupo aí, tá? Então, quem quiser participar do grupo... Ó, galera, agora começa a chegar o ponto de decisão, ó. Porque essa região aqui é uma região que ele tem que bater e cair, ou ele vai vir para fechar gap. Então, vamos ver. Se ele fechar um candle vermelho aqui para baixo, eu vendo. Se ele vier e fechar aqui, melhor ainda. Melhor ainda. Ó, se ele vier fechar gap aqui, melhor ainda. Grande chance dele bater aqui e cair, tá? Grande chance dele bater aí e cair. Vamos ver se ele vai ter fôlego pra ir lá. Vim aqui no 27.881. Quem quiser colocar uma venda posicionada no 27.781, o stop fica aqui atrás, ó. Tá? Deixa só a marcação pra não tomar violinada, beleza? João, gráfico é gráfico, velho. Se o cara opera gráfico, o cara opera qualquer coisa. Ó, galera, se esse candle fechar dessa forma aqui com rejeição, coloca uma posição de venda na perda da mínima e o stop automaticamente fica na máxima, beleza? A gente puxando a Fibonacci, ó, ele tá segurando na 61, beleza? Vamos esperar aí. João, o Renko tem que achar um indicador para colocar aqui no MT5, mas parece que tem Renko em outras plataformas aí. Dá para operar com Renko no mercado internacional, sim, tá? Galera, posição de venda aqui, ó, abaixo da mínima. Por quê? Porque se levar um stop, é um stopzinho curto, galera, ó. É um stopzinho de boa, tá? É um stopzinho de 29 pontos, então dá pra arriscar. Se ele passar a máxima, ele vai vir pra fechar a gap. O mais aconselhável é você esperar o fechamento do gap, pra depois você tomar a decisão de compra ou de venda, tá? É o melhor. Mas, pela essa rejeição, dá pra arriscar posicionar uma venda aí, tá? Agora, se ele fechar o gap aqui, aí é perfeito uma venda aqui, cara. O S&P, ó, tá fazendo o pullback, mas é o pullback de baixo até então. O ouro, olha a pancada do ouro, galera. Olha o tanto de urso que tem nessa resistência, galera. Tocou lá, derreteu, fi. E se deixar um padrão de engolfo, você já sabe, né? Fechou engolfo aqui, é venda com stop na máxima. E fim de papo. Mas olha a pancada que deu, galera. Muito vendedores aí, tá? Vamos ver se a galera dos touros aí vão segurar essa pancada. Pobre na bolsa. Opa, galera, declarei o IR atrasado e não paguei nenhuma DAF no mês que tive lucro. Mas o prejuízo compensa o valor da DAF? Será que o prejuízo compensa esse valor?
Fala, mano, não. Se primeiro você teve lucro, você já tem que gerar DAF e pagar. Você só não paga quando você primeiro tem o prejuízo, tá? Então, primeiro é o seguinte: se você teve primeiro prejuízo, aí quando você tem lucro, você abate desse prejuízo. Se ficar positivo, você paga DAF, desde que seja um valor de R$ 10 para cima. Caso não, aí você não paga, entendeu? Rafael, eu tô no JP. JP, ó, armando mais outra barra. E o alvo é lá embaixo, hein? Tem chão aí. Quem entrou na. Aí dá pra conseguir 2x1 fácil. Vamos ver se os vendedores seguram aí os compradores que estão empurrando a bucha, hein? Chá ameaçou descer e subiu com tudo de novo. Porque ali tinha muita posição de venda. Cara, o certo, o melhor seria você falar com o contador para ele ver essa sua situação. Porque às vezes você pode fazer um negócio, você vai se enrolar muito mais. Mas com certeza, se você primeiro teve lucro, você vai ter que pagar. Beleza? Eu retifiquei que peguei o melhor. É melhor eu retificar novamente e pegar o valor para não cair na mão. É, tem que pagar, cara. Senão vai dar BO. Se o valor for baixo, não vai dar agora. Mas depois eles vão cancelar. Eles vão bloquear teu CPF. Ô, Breno, tá me ouvindo? Pô, o negócio deu BO de novo aqui. Tá apanhando aí? Ah, não sei o que acontece, que deve ser vírus. Viu? Na hora que tiver tempo aí, dá uma olhada no USD-CHF, por favor. Tô sim, só um momento. Breno. Opa! Opa! Rogério apareceu! É, eu tô tentando chamar você faz tempo. Eu desliguei a câmera, liguei de novo, acho que pegou o áudio agora. Agora foi. Tá, beleza. Boa noite. Boa noite. Galera, se isso aqui for um pullback de correção, ele vai fazer isso aqui, tá? Vamos aguardar aí. Se ele perde mínima, ele vai tentar vir buscar aqui, ó. Ele vai identificar essa região como resistência e vai tentar buscar o suporte, né?
Fala, Juliano. Boa noite, pai. Antônio, bora, Breno. Gold Traders. Oi, povo. Valeu, Antônio. Boa noite. Valeu, like 60. Essa é a notícia. Saiu negativo. Ouro. Olha a volatilidade, galera. Volatilidade pancada aí, viu? Começou a notícia. Começou a notícia. A UD saiu negativo. A UD negativo. Ó o ouro. O ouro vem pra baixo, hein? Será? Se o ouro romper aqui e fechar positivo, ó. Fechar um candle aqui é compra, tá? Com stop na mínima. Fala, destacar, beleza? Boa noite. Roger, agora é a abertura de ativos lá. Fala, galera. Bem-vindos aí na live. Vamos que vamos. Se inscreva no canal, quem é novo aí. Deixa o like. Quem quiser participar do terceiro grupo, entra aí, o link tá no chat, que eu vou deixar uma playlist top. Galera, ó. Ó, galera, chegou a pagar aqui, ó, 36 pontos, né? Era o que eu tava disposto a arriscar. Então, é sair no 0x0, né? Tirar o risco da operação. Como tem muito volume, normal, tá? Mas a minha movimentação de stop é quando fica 1x1. Quando dá 1x1, eu tiro o risco da operação. Se ele voltar aqui em cima, eu vou pegar outra venda, tá? Ó, voltou... Bati outra venda, tá? Vou bater outra venda. Vou deixar protegendo aqui. Lembrando que isso aqui é muita volatilidade normal, tá? Caso o preço feche aqui em cima, eu saio. Tá? Lembrando que eu tô operando em momento de notícia, tá? Então, o risco é grande também, tá? Acontece essas pancadas aqui, ó. Mas é assim mesmo. Ó, galera, fechou o gap, tá? Grande força aí de barra. Dá pra bater outra posição, tá? Caso o preço feche aqui em cima, eu saio das duas posições. Lembrando, notícia é isso. É tanto pra cima como pra baixo. Lembrando que eu tô batendo leve, tá? Leve. Agora ele fechou o gap. Vamos ver se ele vai voltar. Pegou o ajuste, né? Que é a média de M5, de 200. Vamos ver se ele vai corrigir ou se ele vai passar direto. Se ele fechar assim, é obrigação minha ter que sair da posição, tá? Notícia, galera, é pancada. Ou vai pra cima ou vai pra baixo. Quando a gente acerta a direção, é bom. Quando não acerta, paciência, tá? Ó, quem anda agora de baixo, automaticamente meu stop tá aqui, ó. Vou botar na cabeça, tá? E deixa aí, se passar aí pra cima, tira o stop da gente. O HK subiu, o Shao logo depois subiu também. É, não tanto, mas fez um tendozinho bom também. É, o Shao tá vindo pro pullback de alta, né? Notícia, galera, é barra muito forte mesmo.
Se esse candle fechar vermelho, dá pra posicionar uma compra, tá? Mas só se ele fechar vermelho. Se ele fechar azul, eu não compro, não. Ó, tirou o stop da gente aí, faz parte. Levei um stop de 125 pontos. E agora é esperar ele fazer alguma correção aí e tranquilizar, tá? Notícia, se não baixar a mão, se quebra, tá? Eu só entrei porque eu tava com a mão mais leve. Se a gente acerta o lado, também ia dar top, né? Então notícia a gente nunca sabe pra onde vai. Por isso que normalmente eu fico de fora, tá? Normalmente eu fico de fora. Quando eu tô operando pesado, eu fico de fora. Vamos ver se ele vai fazer isso aqui, ó. Agora, sinceramente, galera, me pegou de surpresa, porque o S&P, ele tá caindo. Então, eu esperava pro HK baixa, né? Mas acontece. Lembrando, a notícia na China já tá a especulação, né? Que é de 10h30. Então, o mercado já começa a se comportar diferente. Quando vem a notícia, aí a pancada é pra um lado. Ó, o chão rompeu aí, ó. Agora vai embora. Vai embora. GBP fazendo pullback de baixa. Se esse candle esticar aqui, galera, eu compro no esticamento, tá? Vamos ver. Se deixar uma barra ignorada, eu vou posicionar uma compra aqui e automaticamente o stop fica na mínima, tá? Vamos ver. Ó, o HK tá numa zona bem interessante. Faz um grande tempo que quando ele bate aqui, ele cai. Vamos ver se ele vai vir romper hoje, né? Subiu 250 pontos, galera. Ó, vamos ver se ele vai vir corrigir aqui pra eu pegar a posição de compra, tá? Se ele esticar, eu compro. Se ele não esticar, eu vou pegar na ruptura aqui, tá? Depende, Natália, depende da zona, depende da região, não é garantia de nada, tá? Agora, quando eu tenho um suporte e uma resistência e eles batem no esticamento, tem grande chance, sim, desse movimento em V. Vamos ver se ele consegue corrigir aqui, galera, nesse ajuste, tá? Se for no esticamento, eu já pego pra retração. Fala, Eliezer, eu já peguei uma venda, Eliezer, aí a gente tá tendo notícia na China, né? Eu peguei uma venda aqui, mas deu stop, por enquanto, e agora eu tô pensando em comprar se ele romper essa região aqui do 29. Porque se ele quebrar esse topo, o próximo alvo é aqui em cima, entendeu? Agora vamos ver, né? Porque se ele corrigir aqui, melhor ainda para pegar a compra.
Ele tá com muita força compradora, galera, porque senão ele já teria derretido já. E ele fica bem devagarzinho na queda porque tá com muita explosão compradora. Então tem grande chance de fazer isso aqui, ó. Corrigindo essa faixa de preço, galera, eu sou comprador, tá? Pra um pullback de alta. Ó, Fibonacci. Esse ponto é interessante, tá? Valeu, Eliezer. Tamo junto. Valeu pelo like. Vou comprar aqui, galera. Olha aí a queda do... Vambora. Vai derreter agora, hein? Vamos ver. Romper topo, galera. Ele vai buscar o 28 mil, tá? Como ele tá originando essa barra daqui, eu já não vou entrar mais no rompimento. Eu vou esperar a barra fechar, tá? Tainara, boa noite. Uma pergunta: você bota qual porcentagem para take profit e qual porcentagem de stop loss? Então, Tainara, bem-vinda ao canal. Muito obrigado pela presença. Então, varia muita coisa, tá? Eu costumo normalmente trabalhar a questão de referencial. Se eu tô vindo de um suporte, eu tenho uma resistência longa, eu vou buscar um 3 para 1, um 4 para 1, ou seja, para cada 1% eu vou buscar 3 ou 4. Se eu tô próximo a uma resistência ou um suporte, aí eu posso buscar 1 para 1, 2 para 1. Então varia muito do operacional, varia muito da onde eu estou, a minha localização, entendeu? Ó, galera, vou posicionar um buy aqui, ó, na ruptura da máxima, para que caso for acionado, o stop fica aqui na mínima, tá? E aí vai ficar um... E o alvo vai ser o 28 mil, tá? Já deixei meu like, muito obrigado. Começou a derreter o ouro, mas... Ó, galera, se liga aí, ó, que essa região é de defesa. Se liga aí no padrão, se parecer um padrão de baixa aí.
Ó, galera, tá indo lá. Aqui eu já tirei o risco da operação, porque já tá dando um pra um dessa barra aqui, ó. Tá? 20, 30 pontos e o alvo é de 66, tá? Vamos ver. Fala, meu parceiro. Tamo junto, boa noite. Os movimentos de queda hoje foi tão pequeno e tão devagar que foi só pra iludir o pessoal mesmo. Foi mesmo. Fala, Júlio, bem-vindo. Ver se alguém compra, vim com tudo e estopar todo mundo. Ó, galera, que tá chegando agora. Entrada, alvo é aqui, tá? Vamos ver se ele vai querer buscar o 28, tá? Pagou 36 pontos por enquanto. Vamos ver. TK, não só o tamanho do Scandal, mas a velocidade deles também dá pra ter uma ideia de volume também, né? Tá, sim. Quanto maior, mais forte, né? É, e às vezes vem caindo devagarzinho, mas sobe numa velocidade terrível. Sim. Fala, Éder, boa noite. HC Barros, eu tô vendo aqui, ó. Tá marcada a resistência aqui, ó. Que essa zona é de resistência. É por isso que meu alvo tá lá. Um pouco antes, né? Entendeu? Mas aí a gente já tá sem risco já, né? Se voltar, paciência. Pro back e pra outra pernada. Entendeu? Mas até então aí, ó. Tá pagando aí 33 pontos. Se ele conseguir romper esse topo, ele vai tentar ir logo de primeira. Senão ele vai fazer um pullback antes. O negócio é se ele vai ter força pra conseguir consumir os vendedores daí, né? Beleza, Neto? Já já eu olho, velho. Trinta segundos para fechar esse candle. Se ele fechar um doji, galera, já sabe, né? Rompimento de máxima, barra ignorada. Thank you.
fazendo o pullback, galera. Até então, correção normal. Vamos ver se ele vai tirar. Ó, tirou. Não tem problema. Agora é pullback pra alta. Ó, galera, tchau, ó, é queda, hein? Deixou o padrão de reversão. Tá segurando bem aqui os ursos, né? Ó, galera, HK, região de topo. Vamos ver se ele vai conseguir quebrar essa LT aqui. Porque se ele quebrar essa LT, ele vai vir buscar essa outra aqui, ó. Então, se esse candle fechar vermelho, pode posicionar uma venda na perda da mínima aqui. Para buscar essa faixa de preço, que é a do 27.835, tá? Chegou bem próximo aqui do alvo da gente, mas recuou e tirou no zero. Faz parte. EURNZD diário, ó, ficar esperto aí, ó. Você deixar esse candle verde, perdeu a mínima venda buscando lá embaixo o 65944. EURGBP, ficar esperto, região de bater e cair. Ó, galera, a AUDUSD fez o que eu falei, ó. A AUDUSD fez o que eu falei, ó. Barra ignorada, esperar fechar um candle verde e entrar no rompimento da mínima. Quem pegou, ó, já tá no lucro também, tá? KDJPY, deixa eu ver se eu tenho aqui, KDJPY. É, o KDJPY, eu tô objetivando o alvo do 87.450, tá? Ele rompeu aqui, ó. Só que eu já tava passando a venda lá em cima, tá? Dessa ideia de ombro, cabeça, ombro. Ó, galera, JP225 também, ó. Vindo pra baixo, tá? Tem alvo aqui embaixo, JP, galera, ó. Alvo do JP, tá? Galera, só veio beliscar minha posição aqui, ó. Então, como ele fez esse recuo, preferi sair, tá? Preferi sair aqui. Porque ele beliscou e voltou. 20 pontinhos aí. Ó, galera, o GBP USD também, ó. Rompeu a barra ignorada, tá indo buscar o último alvo, que é o 38048. Eu vou esperar um pouquinho o ouro, ou o HK, deixar algo mais claro aí pra tentar uma nova entrada, tá? Ele tá muito... tá se aplicando demais, velho. 4 minutos pra notícia.
Sim. Esperar passar e decidir o que fazer. Porque, por exemplo, aqui, ó. Depois que ele deixou esse pavio aqui, tinha muita gente com stop aqui. A ideia é essa, né? E ele ativou aqui, já era pra ter espancado pra baixo. Mas não, voltou. Então, melhor ficar tranquilo, ficar de fora e esperar uma decisão melhor do mercado, tá? Lembrando que a gente entrou a primeira vez aqui, ó, com a entrada aqui. Teoricamente, o stop seria na máxima. Só que como eu tava deixando sem stop para não tomar violinada, foi coincidente com a notícia dessa explosão. Então, quando você não trabalha com stop, você tem que estar ciente que você não leva violinada, mas quando acontece essa explosão, você vai levar um stop maior. E é por isso que você tem que entrar com o lote mais baixo. Ó, agora ele engatilhou. Agora ele engatilhou. E aí eu posso deixar uma venda aqui, ó, para tentar buscar uma correção de pullback. Para ele fazer isso aqui, ó. Sobe. Cai. Tá? Vamos ver se ele vai fazer isso. Venda acionada, alvo, suporte, tá? Aí, galera, o macete do pullback, tá? Vamos ver. Ele engatilha agora pra baixo. E o Shao, como é que tá o Shao? Ó, o Shao tá patinando aí, hein? Bateu, voltou. O Shao, galera, só tem esse obstáculo aqui que é o 1829.80. O 1830. Passou dele, galera, é lua, tá? Ele ainda tá segurando aqui, ó. Tem muito urso nessa faixa de preço. Mas se ele romper essa zona, galera, Shao. Ó, galera, o Shao, o HK tá deixando barra ignorada. Perdeu o mínimo, é queda, viu? O stop da venda fica aqui, ó, tá? Fechou aqui em cima, eu saio. Trabalhando com stop curto mesmo. Até então, ele já agora fez um fundo... Ainda tá em fundo mais alto. Se ele perde essa barra ignorada aqui, ele já vem para fazer um fundo paralelo, pelo menos a esse. Então já demonstra uma fraqueza na ponta compradora, tá? E se passar aí, é barra ignorada. Juliano, MT5, tem sim M2, é só clicar na barra de tempos gráficos e ir em personalizar, tá? Ó, galera, isso aí até então é um pullback de baixa, vamos ver. Ó,
Se ele quebra LTB, ele, se ele passa aqui e fecha aqui em cima, é compra pra buscar lá o 28, né? E aí eu vou estopar isso aqui com 26 pontos pra tentar buscar o 28. Vamos ver. Saiu positiva, negativa. Saiu positiva a notícia. Positivo pro, pro China. Pro China. O PIB saiu negativo. O JP tá indo embora, né? O Xau tá querendo vir pra baixo. Vamos ver se o Xau vem pra baixo mesmo. Ver se ele vem buscar pelo menos essa faixa de preço aqui, que é a região de ajuste. Quem acha que o Xau cai, galera? Tô olhando pra essa queda aí também, mas só olhando, né? Vamos ver se, isso, se essa resistência vai segurar, né? Se segurar, vai tentar corrigir aí no 19, no 20 pelo menos aí. Ele tá segurando bem nesse topo. Agora também se romper, o céu é o limite, né? O S&P tá fazendo uma ideia de pullback de baixa, né? O JP barra ignorada de novo, galera, de rompimento, ó. Top. Isso é bom. Continuidade de movimento. JP não tem mais nada aí, né, Bruno? Pra segurar. É, tem mais não. O objetivo final é lá embaixo. E o GBP, galera, rompeu mesmo, hein? Ó. Rompeu lá a base, ó. Desceu, hein? O SD eu tô nele. O GBP o SD. Tá bom, ele. O SD e JPY dando um recuo normal. Tentar corrigir aqui essa barra. Deu uma olhada no euro. Euro SD? Isso. É, euro SD, eu tô esperando ele vir aqui, ó, pra tentar pegar um pullback pra fazer isso aqui. Entendi.
Ó, galera, deixou uma barra aqui, ó, pra cima, o HK50, tá? Tá segurando muito essa faixa de preço. É, vou posicionar um buy aqui na correção, tá? E aí, se ele corrigir aqui e acionar, eu fico comprado e saio dessa venda aqui, tá? E eu vou objetivar aquele meu alvo, que era o primeiro alvo, que era o 28, né? Aquela ideia do 28 mil aqui, tá? E aí a gente leva um stop de 20 pontos, mas aí tenta recuperar aqui no 28 mil. Dá 60. Ó, galera, virei pra compra, automaticamente meu stop agora tá aqui na mínima. Se não for lá de novo e voltar, galera, aí já deu minha meta de stop por hoje, tá? No HK, beleza? Teve essa primeira aqui. Essa compra que a gente deu ficou 40, quase 40 pontos positivos, depois tirou no 0x0, tá? Essa segunda agora foi... foi 28 pontos de stop. E agora a gente tá objetivando aí um alvo de 65, pelo menos. Vamos ver. O Shao tá vindo pra baixo. JP continua em tendência de baixa. SDK de nada. KDJPY nada. Ó, consolidou aqui o GBP, hein, galera. Se o GBP quebrar aqui o GBPJPY 152, ele vai buscar o 151.500, tá? Ele vai buscar aqui, tá? Aqui, ó. Ó, galera, a HK voltou para baixo novamente. Se ativar o stop aqui, galera, por hoje no HK é show. É show, porque já bate minha meta de stop de hoje, tá?
Até então é uma correção, mas ele pode estar vindo para fazer topos mais baixos, tá? Vamos ver. E eu vou posicionar outra compra aqui em cima. Caso o preço venha para cima e estoure, vai ser uma barra ignorada. Então aciona mais uma compra e o objetivo do alvo vai ser o mesmo, tá? Dessa forma eu tento aumentar meu lucro, se for a favor, e reduzo o stop, porque automaticamente eu aumento a mão aqui, mas meu stop que tá aqui vem para cima. Vamos ver. Compra acionada, stop lá, alvo lá, tá? Vamos ver se o candle consegue fechar aqui em cima, galera. Eu mantive o mesmo stop, galera, porque quando eu aumento a mão, meu stop automaticamente sobe. Dessa forma eu mantenho o mesmo tamanho de stop, só que caso vá a favor, o lucro fica bem maior, entendeu? Mas deu uma pancada no Shaw lá, hein? Olha aí, galera, o Shaw veio pra baixo, hein? Shaw, GBP, USD também, pancada também. Olha aí a pancada do GBP já indo no segundo alvo. O Forex tá tranquilo, velho, de operar, viu? O Forex tá... Mas, cara, eu tô pra sair aí, dedo no zerar, hein? Aqui ele vai ter um suporte, ó, de consolidação, né? Que é onde ele já tá retraindo, no caso. Euro ao D, posso... Ó, Euro AUD é compra, né? Barra ignorada. Coloca o stop na mínima aí. 120 pontos. Primeiro alvo. 158.700. Olha aí, ó. Falei que o ouro ia derreter lá em cima. Ó, galera, se o HK passar daí desse topo, ele vai no 28, hein? Dessa forma, agora o meu stop já tá curto. E se ele for lá, eu já consigo recuperar todos os stops e ainda estar no lucro. Porque os stops eu tomei com meio lote e agora eu tô com um. Vamos ver se ele consegue ir, né? E hoje ele tá bem sacana. E o Shaw, galera, olha a derretida do Shaw, galera. Já tá vindo no suporte, ó. Ó, galera, quase no take, automaticamente, ó, já tirei o risco das duas posições, já tô no stop gain. Vamos ver se ele crava lá o alvo da gente, né? Dessa forma agora, se ele voltar, eu saio no 0x0 na segunda e na de baixo eu saio com lucro
que já dá uma recuperada. E se for no take, eu recupero todos os stops e ainda fico no lucro, tá? Vamos ver se ele vai. Assopra aí, galera. Vamos ver se ele vai no 28. Vamos ver se ele vai no 28. Tá numa região difícil, hein? Tá numa região difícil. Tá quase. Aí galera, take em uma. Ó, já vou subir aqui. Tá quase. Foi galera, foi. Agora ele vai no 28 e vai. Agora ele pode ir pra lua. Quando vê, agora só porque fechou nossas posições. Ele vai bater o 10 mil. Aí, galera. Só por causa que a gente trabalhou a parcial a favor. Eu entrei um pouquinho mais pesado agora, né? Tava trabalhando com meio lote aqui. Agora eu bati duas de um lote. A gente conseguiu recuperar os stops. E ficar positivo, né? É o que vale, né? Galera, por que eu não... Porque é complicado, mas é que... Porque ele já tá muito esticado e ele já tá numa região de topo, galera. Por isso que entra aquela ideia do custo-benefício da relação. Como eu já tava muito próximo de uma resistência, eu não poderia forçar tanto. Agora, se essa correção tivesse sido aqui e tivesse dado um candle, aí estaria top. Por quê? Porque meu alvo ia ser o 28. Eu tinha um nível de trabalho muito melhor de 160 pontos. Mas pelo menos a gente conseguiu recuperar os stops e ainda finalizar... Com um lucro michuruca, mas foi, né, galera? É o que tá valendo. Tá bom, pô. HK hoje trollou muito. Agora, JP225. Deu entradas boas. GBP USD, uma mãe. Foi uma mãe, né? GBP vai lá, velho. Ele parou ali, vai derreter. Ó, o USD JPY, galera. Se o dia... Amanhã, finalizar desse jeito, galera, eu vou botar minha casa aqui, ó. Viu? Ei, galera, brincadeira, viu? Não vão vender carro, moto, papagaio e periquito, não, pra depois não dar zebra. Tenham gerenciamento. Mas se fechar daquele jeito, galera, a queda vai ser uma delícia. GBP tá brigando aí, galera. Perdeu o 152, ele vem buscar o 151.500, tá? EURALD, barra ignorada de novo. Tá em região de topo aqui, bem defendida, galera. Ó, tá brigando pra passar daqui, ó. Tá? Passou daqui, não tem obstáculo. Então ele vai lá no 58.653, tá? Ó, galera, outro ponto aqui interessante, AUDJPY, se perder o 82, ele vem buscar o 81.500, tá? Ficar esperto aí, ó, que eu posso até pegar uma projeção de Fibonacci, ó. Tá? Aqui seria o primeiro alvo, que é 81.824, e o segundo, 81.700. É isso aí, André, vamos que vamos. Galera que tá pegando todas as entradas daqui da live, pode pegar todas as entradas e vocês vão ver que o final do dia, a maioria vai ser positivo, pode ter certeza. Galera, eu sou muito assertivo, mas eu sou mais assertivo no Forex, tá? Index, eles são muito mais difíceis do que o Forex. O Forex é muito mais tranquilo. Por isso que eu recomendo iniciante e Forex. Index, tem dia que ele tá de boa. Mas tem dia que o cara vai pra cima, vai pra baixo, violina pra lá, pra cá. Então é mais difícil, entendeu? Então tem que ter um comportamental muito mais
foda, tá? Então comecem pelo Forex. Ó, barrinha se perder, barra ignorada aí no AUD pra buscar o 74.434. E o ouro desceu, hein? Galera, entrem aí no grupo gratuito, terceiro grupo gratuito, tá? Porque eu vou mandar uma playlist lá de Forex para iniciante, que é são várias videoaulas, tá? Então é bem bacana para quem é iniciante aí. Então, galera, hoje a gente conseguiu aí uma boa pontuação no GBP USD, tá? Qual foi a outra? Deixa eu ver. É, até então só foi o GBP USD, né? O AUD USD, que a gente também passou. O AUD, quando deixasse uma barra verde, perdesse a mínima. Então já tá pagando aí 80 pontos. O Nikkei foi tranquilo, né? Tá tranquilo. Lógico que agora ele deu uma engasgada. Mas, no geral, quem pegou a primeira barra tá no positivo. Quem pegou a segunda também estava arriscando 24 pontos. Ele já pagou 60. Então, quase 3 para 1. Quem pegou o S&P, que foi a entrada aqui, o stop era de 190 pontos. Ele chegou a pagar 400 praticamente. Então, 2 para 1 aqui também. O Chow tá vindo para baixo. O Chow, a gente passou a primeira venda do Chow. A gente passou a venda aqui, né? A primeira venda. Ele chegou a pagar aí 150 pontos. E agora, para quem segurou aí nessa ideia da resistência, já tá pagando 180 e o alvo é 320 pontos. Mas eu só vou contar 150. E o HK50 a gente levou um stop, que foi esse da parcial que eu trabalhei. Depois a gente tirou 0x0, que ficou positivo 40 pontos, mas depois voltou no 0x0. Depois eu levei um stop de 20. Depois a gente virou a mão mais pesado e pegou 65 pontos com dois lotes e deu para recuperar. Tá? Então, no geral, hoje a gente ainda tá positivo, tá bom? O que deu mais trabalho foi o HK, tá? GBP vindo para acionar a barra, se liga aí. Breno, dá uma olhada pra mim no USD CHF. Sim, verdade, desculpa, esqueci geral. Não, tranquilo, tava na correria do HK aí, tá tranquilo. Eu tô olhando ele aqui, H1 em 15 minutos. USD CHF, é? Isso. Fala, Breno, tá me ouvindo aí? Fala, pai, tô. Deixa eu te perguntar, referente ao dólar, igual eu comentei com você, acho que foi ontem. Compensa, do jeito que tá indo o dólar aí, compensa colocar dinheiro na corretora agora ou é bom esperar mais um tempo? Cara, se confirmar aquele rompimento lá, o dólar vai baixar em relação ao real, tá? Teria que acompanhar o SDJPY pra saber. Se ele perder mínima, ele vai puxar o real pra cima. O SDJPY? É. Oh, maravilha, eu vou acompanhar ele aqui então. Vou aguardar mais uns dias aí. Ele caindo, o real valoriza. Entendi. Valeu pela dica aí. Nada. O SDCHFH1. No geral, ele tá dentro desse retângulo, né? Então, região de suporte, quebrou já essa LT aqui.
tá vindo para fazer um possível pullback desse suporte rompido para fazer isso aqui, ó. No H1, essa é a ideia que eu tô tendo. Certo. Eu tô olhando ali para baixo também, mas não sei, né? Não vai. Mas tá certo, eu não tinha observado isso que você falou aí. Ó. Ele tá no canal de baixa. Então, eu esperaria ele vir mais aqui pra cima pra pensar em vender perto da LTB. Ou se ele quebrar esse fundo. Porque se ele quebrar esse fundo, ele já vem direto aqui no 91. E se passar o 91, ele vai buscar o 89.500. Entendeu? Mas agora, eu nem compraria agora, porque iria estar contrário à tendência. Mas também não venderia, porque está muito no início do movimento. Entendi. Valeu, Bruno. Obrigado. Tamo junto. Fala, André, boa noite, valeu, meu parceiro, tamo junto. Né, Barros, travou geral. Júnior Borges, take, 28, é isso aí. Olha aí, galera, agora cravou. E ó, nem vi, ó, deixou o padrão de barra também, ó. Então, agora que ele perdeu 28, ó, vai tentar buscar o 28,150, tá? Eu não pego posição mais não no HK. Quem quiser pegar, pode comprar e colocar o stop aqui nessa barra de ignição pra tentar buscar 2-1 do tamanho da barra. Então, você colocaria o alvo de 52 pontos. Seria aqui o alvo. O alvo dessa barra aí, tá? Lino, Active Trade. Better place not to stay alone.
Eliton, deu trabalho, mas fechei positivo. É o que vale, né, Eliton? Ó, galera, quase praticamente foi no alvo, né? Quem pegou essa barra aqui, ó. 28,71 já bateu o 28,51. Agora ele pode vir fazer um pullback nesse topo anterior para dar outra pernada de impulsão e buscar o 28,150. Deixa eu tirar essas marcações aqui. Essa sujeira, né? Ó, galera, barra ignorada. Tchau, fazendo barra ignorada também. E o tchau, hein? Vai vir aqui no alvo ou não vai? No 23. O M15 tá fazendo a barra ignorada. Será que ele vai passar a madrugada caindo, hein, galera? Aqui. Será que ele segurou mesmo esse 28? Segurou mesmo esse 28, hein? Segurou, né? Foi 3 vezes lá. Aí tá forte, viu? Mas também quando passar daí... Vai na lua. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. A galera aqui puxou o preço pra vender mais caro, galera. Ó, HK vindo pra romper, pra buscar o 28,148. E o JP, galera, caindo, hein? GBP, ó, tá deixando provável barra ignorada de novo pra tentar buscar o 38. E aí é o último alvo, né? Depois a tendência é que ele bate e volta. Lembrando que eu passei aqui também a compra, ó. Quando ele veio no suporte, passei a compra. Foi no primeiro alvo, depois foi no segundo do canal. Então o GBP trabalha muito esses níveis de preço. Ele tá trabalhando entre o 37, o 38 e o 39. E o Euro AUD tá quase rompendo. We'll be right back.
Ô Breno, esse chão aí, você acha que cabe uma vendinha nele aí? Ou você acha que já tá muito... Não, pra vender agora não. Já é caro demais. Agora não, né? É, né? Beleza. Agora se ele fizer um pullback de baixo, aí sim. No M5 parece que tá configurando, não? Ou vai pra uma barra ignorada? No chão ele tem que fazer, ele tá formando mais uma barra ignorada, né? Mas ele fez uma espécie de pullback sim. Só que eu tô falando se ele viesse um pouco mais alto aqui, assim, ó, pra poder vender. Porque aqui você já tá bem próximo do suporte, vender aí é complicado. É, né? Pode tomar um stop na cara aí, né? Aham. Beleza, vou aguardar aqui. Cara, as paridades com o JPY armou a mesma entrada. Sim. Não tem uma, duas. Cadê JPY vindo pra fazer o pullback, pra buscar o 87.400. Ó, galera, GBP rompendo, hein? Vai buscar o 151.500. Ó, HK rompendo agora, hein? Cadê o tchau? Olha aí, galera, pro backzinho, pra baixo. Tchau 18.24, se passar, 18.19. GBP tá quase rompendo aqui, o 38.200, se romper vai no 38.048.
GBP armando outra barra ignorada. Galera, quem tá aí na live e ainda não deixou o like, deixa aquele like maroto aí pra fortalecer, hein, galera. Eu falei também no grupo gratuito, ó, da venda aqui do S30, galera. Eu falei, ó, pagou bem, ó. Pagou 1.468 pontos, tá? E o stop era de 757. Então, 2-1 aqui no S30, eu passei lá no grupo gratuito, tá? Eu passei no grupo grátis, nesse grupo que tá aí no chat. Siloé, pode por gentileza dar uma observação no China 50, no M15? Posso sim. Dá uma olhada aqui. GMP JPY explodiu pra baixo, hein? Olha aí. Patinou, patinou. Ó, o China 50 tá armando uma barra ignorada, mas eu não entraria não. Por quê? Porque, ó, tem uma resistência aqui em cima, uma zona bem forte de resistência. Eu tô achando que o China vai bater e vai cair, ó. Principalmente porque tá nessa faixa da média de ajuste. Fala, Sullivan, meu parceiro, sempre acompanhando aí as lives, muito obrigado aí pelo superchat, TK brabo demais, salve, valeu, Sullivan, tamo junto por sempre estar apoiando aí nosso conteúdo, muito obrigado, velho, tamo junto. GBP USD rompeu baixa ou alta? Ele rompeu baixa, linha. GBP, ele rompeu para baixo, né? E o primeiro, ó, a primeira ideia de entrada era na perda do 38, né? Aí o primeiro alvo era o 38.360. Se ele perdesse, ele vinha buscar essa faixa de preço aqui, que era o 38.200. E agora, se ele perder aqui, se ele romper, ele vai buscar o 38.048. Eu só fui falar em as paridades que o JPY deu uma pancada pra baixo. Olha aí a pancada do JP, galera. E tá quase no alvo lá do 28.148, hein? Quem entrou no JP também se deu bem, galera. André Silva. Tô vendido ainda no JP. Olha aí, tá pegando um lucro bom, hein? Depois dessa barra forte, pode ter agora ser um movimento de exaustão e voltar tudo aqui pra pullback. Ou ele vai deixar uma barra ignorada. Aí perdeu a mínima, com a certeza ir lá. Do 28.148.
Dá pra ir pegando stop e colocando barra a barra, né? Atrás das barras vermelhas. Michelangelo, like 82, novo por aqui, Trader Dell me recomendou. Valeu, Michelangelo, tamo junto, seja bem-vindo. Siloé, desculpa, vejo no M5. É a mesma coisa, Siloé, a mesma ideia no M5. Só muda que no M5 ele já fez uma barra ignorada antes, né? E deixou aqui, ó, várias barras, né? Não, na verdade ele tá armando uma barra ignorada agora. Se quiser arriscar, eu não arriscaria porque tá bem no topo. Mas se passar aqui, a ideia é que ele vá aqui, ó. Tá? Pra depois cair. Mas ele tá bem esticado. Se você for acompanhar a madrugada, ó, fica esperto. Porque se ele bater lá no 16.727 e deixar um padrão de baixa, é grande chance de queda, viu? André Silva, tô descendo com stop. É isso aí, vai fazendo stop barra barra. Quem pegou JP225, tá feliz. Rafael, tu ainda tá no JP225 ou já saiu? S&P, galera, formando uma ideia de... Ó, de bandeira, tá? Ó, parou na 50, engatilhou na 50. Tem grande chance de... Quebrou aqui a... O 436946, ele tenda a vir buscar o 4363.53. Um like pra 90. Vamos bater 90. Olha aí, galera. HK indo embora. E o tchau, galera. Tá chorando aí, hein? Tchau tá brigando. O tchau tá triste. Será que ele vai armar outra barra ignorada, véi? You can break.
Galerinha, batemos os 3 mil inscritos. Muito obrigado a todos aí pela colaboração, pelo crescimento, por estar acompanhando aí o canal. 3 mil inscritos, galerinha. Muito obrigado a todos vocês aí. Espero estar contribuindo cada vez mais para o conhecimento e o crescimento de todos nós. Beleza? Muito obrigado mesmo. Olha aí, galera, batemos os 3 mil inscritos. Muito obrigado aí. Quero agradecer a vocês. E é aquela coisa, galera. Estamos aqui para somar, estamos aqui para crescer juntos. Contem comigo sempre no que precisar. E é isso aí. Vamos para cima. Valeu, Michelangelo, tamo junto. Vamos buscar o Portes, hein? Vai, galera, mais um, ó. Vamos ver se ele vem pra pernada de baixo, hein? We'll be right back.
Euro SD M15. Euro SD, perder barra ignorada, mas eu tô esperando ele vir aqui, ó, pra poder comprar, pra buscar o primeiro alvo, sendo o topo anterior do 18.400, passou, buscar o 18.500, tá? Então, tô esperando esse pullback aqui, ó. Lembrando que tem que esperar ele parar e identificar, né? Olha aí, galera, o HK, hein? Foi lá no 28.148, tá vendo, ó? Aí, galera, o China quebrou a barra ignorada, ó, e foi pra lua, hein? Passou que nem viu. Agora, ó, aonde é que dá pra comprar? Só quando ele corrigir, galera. Só dá pra pegar na correção, não dá pra entrar quando o gráfico tá assim, não. Quem quiser arriscar a barra ignorada aí, ó. O alvo seria essa faixa de preço, seria 54 pontos e o stop de 24, 2 pra 1. Agora é esperar o pullback. Olha aí, galera. A DJPY rompeu e já tá indo no primeiro alvo, ó. Do 81.820, depois 81.700.
As entradas todas do Forex foram tranquilas, né? Ó, mais um aqui, ó, sendo acionada com alvo no 29.800. Olha o Alde, galera, ó. Delícia, hein? A entrada foi passada aqui, ó. Já tá pagando aí 150 pontos, galera. E o alvo final 74434. O Forex hoje só foi alegria. Todas as entradas aí pagaram. Vamos ver se o Chino vai fazer o pullback. Ah, olha aí, galera. A HK acabou de confirmar o 148. Se ele romper, aí continua aí na tendência e vai embora. O ouro, quase certeza, vim buscar o 24. O S30 já tá fazendo pullback pra vir tentar buscar aqui a mínima. E o JP, galera, é pullback ainda de baixa. Por enquanto, tá fazendo pullback de baixa. Time I tried to make you mine, it wouldn't work, put in work. I had to push you first, I lost my mind, went berserk. Vivian Westwood chain hanging right around my neck, Balenciaga kicks 44 when I step. Summer fine, summer fine, I saw you right up in the summertime. Summertime. But now I stay inside all the time, wasting away waiting for you to call one more time. Elton, hoje encerrei. Boa noite a todos que ficam. Valeu, Elton. Nós. Olha o chau aí, Breno. Uma pancada no chau. Olha aí, decidiu cair, né? Pancadaça, velho. Tô protegido aí, ó. Ó, aqui, galera, é um ponto interessante. Por quê? Confluência de suporte mais média. Ou ele já vai voltar lá de novo, ou ele vai só corrigir aqui nessa região para dar uma nova pernada. E vim tentar buscar a mínima do suporte. Mas se eu tivesse vendido e for um candle de esticamento, eu sairia e esperaria um rompimento através de barra ou pullback para poder entrar de novo. Porque tem grande chance dele bater e corrigir.
wish I were the same. Making bad decisions, it should be my name. I love playing with fire, it's my favorite. Oh, how I feel a thing. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. But he runs away at midnight. I'm sorry that I... Valeu, galera. Boa noite pra vocês aí. Valeu, pai. Bons trades aí. Bom descanso. Valeu, uhum. Você também aí. Já tirei o lucro aí, agora aí. Pode subir, hein? Agora vamos ver se ele vai corrigir nessa esticada aí, né? É. Ou então fazer um pullback pra romper o último fundo aí. Porque aqui, ó, é uma LTA traçada e tá certinho aí na LTA. Just bite our old neck. Wishing that something would change. Though we could turn back the page and live like our favorite fairy tale. So I love so. Flying on sky high city. These are childhood dreams. It's how we used to be. And sailing across the sea. These are childhood dreams. It's how we used to be. Aí, galera, ó, já tá voltando, ó. Agora, se ele fechar verde e o próximo vir pra baixo, ele vai passar da média e já era. Aí é caixa. Everyone.
the same. I'm the one you're trying to claim. Galera, vou finalizar aqui a live, vou deixar o vídeo ainda correndo, tá? Um tempo. Quero agradecer a todo mundo que ficou até agora. Muito obrigado a todos vocês. Conseguimos bater 3k de inscritos. Estou muito feliz. Acompanhe meu Instagram lá. Eu posto muito conteúdo. É o TK Trader. Batemos 95 likes. Muito obrigado. Quem ainda não deixou o like, dá aquela moralzinha para ver se bato os 100. E é isso aí, galera. Boa noite a todos. Muito obrigado por tudo. E acompanhe o canal, ative um sininho, porque eu posto conteúdo quase que diário aqui no canal, beleza? Muito obrigado e valeu. Show, André. Show. Hoje deu alguns traders bons, né? Algumas oportunidades bacanas. JP, Forex, HK a gente conseguiu recuperar. Então, deu para pegar um saldo aí. Quem pegou as operações aí? Top. If you come around just to play me, don't bother, cause you ain't gonna do it. Don't even try to convince me, don't bother, cause now I see through. We'll be right back.
definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are whipping up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. You deeper than I let anyone else before.